E marca, ó. O bagulho tá aqui gravando até agora. Pela sombra. Ah, já não tô nada, tá gravado, o bagulho tá caindo. Ali, o que ali. Enche a barriga e sopra aí, Pereira. Assopra daí. Agora vai. Vai cair, mano. O aviãozinho vai. Cigarro já tá comendo solto, ó. Olha lá em cima. Não. Vai ter um foguete, ó. Se você tivesse que eu tô pra vendo a linha. Só encostar. Deixava só o balão aí e pegava A fita. as fitas e a coisa. Ah, vai demorar porque é avião. Olha lá a fumaça pisando. Olha lá, ó. Olha o aviãozinho. Vai dar na vida, Dudu. Pega o violão, tio. Nossa, uma vez, de novo. Ah, o Dudu foi atrás do aviãozinho. Ó, onde o bagulho ficou aqui, né? Atrás de tudo, né? Avião, né? Igualzinho mesmo, mano. Depois o cara fala que balão não derruba avião aí, ó.